viver dentro de nós. Filho do homem, filho de Deus, curando seus enfermos, livrando seus cativos, é chegado o reino de Deus. Foi humilhado, crucificado, tão rejeitado pelos seus, ressuscitado, glorificado. O inferno e a morte venceu, e agora quem disse que tu és um profeta, um agitador qualquer? Teu espírito me revela quem tu és, ungido homem, filho de Deus, curando os enfermos e curando os cativos, é chegado o reino de Deus. Foi humilhado, crucificado, tão rejeitado pelos seus, ressuscitado, glorificado. O inferno e a morte venceu, e agora ungido de Deus.